meus amigos, muito boa noite de todo o Brasil. Que honra, que satisfação, que alegria estarmos juntos novamente aqui na sala virtual da Web Rádio Amigo Espiritual de São Borja, Rio Grande do Sul, transmitindo agora para o Facebook da TV7, do Ferreira de Moraes de São Borja, para o Instituto Kai Barchutel e também para a Rádio Portal da Luz, do Mato Grosso do Sul, do nosso querido amigo Luiz Domingues. Também pelos canais de YouTube de Orson Peter Carrara, da TV7, da própria Web Rádio Amigo Espiritual e do Espiritice da Bahia, os nossos queridos amigos da Bahia. Que alegria poder estar com vocês também nesta noite de alegrias, nesta noite de aprendizado, nesta noite de sensibilidade. É uma alegria muito grande. Nós queremos pedir a vocês que compartilhem, abram salas de vídeo para que mais pessoas sejam beneficiados por esta oportunidade tão valiosa de estarmos juntos nesta noite de quinta-feira, dia 3 de setembro de 2020. É realmente uma satisfação muito grande, porque aqui estamos para os nossos aprendizados, aqui estamos para as nossas reflexões, que nos trarão oportunidade de pensar, de repensar, de aprendermos com as experiências de vida trazidas por muitos amigos de toda parte, experiências variadas, experiências profissionais, experiências doutrinárias, experiências da própria vida, que fazem o nosso aprendizado diário. E eu tenho a alegria hoje de trazer até vocês um amigo de longa data, um amigo por quem nutrimos imensa admiração pela sua postura. Fomos colegas de banco, temos quase a mesma idade, ele é mais novo do que eu. Temos quase a mesma idade, o nosso amigo Kennedy Gomes Martins. O Kennedy é psicólogo clínico, com especialidade em terapia cognitivo-comportamental e formação em logoterapia Viktor Frankl. E o nosso Kennedy nasceu na cidade de Sertãozinho, no interior de São Paulo, onde também reside. Ele é palestrante espírita e trabalhador do Centro Espírita Deus e Caridade daquela cidade de Sertãozinho, aqui no interior de São Paulo, na região de Ribeirão Preto. Então, é com muita satisfação que nós trazemos para vocês esse amigo muito querido. Kennedy, muito boa noite. A sua saudação aos nossos telespectadores, aos seguidores dessas inúmeras transmissões que vão para o Rio de Janeiro, vêm para São Paulo, abarca aí boa parte do Rio Grande do Sul, vai para a Bahia e está em vários lugares do Brasil nesse instante, vários estados do Nordeste conectados, da região Sudeste. Então, Kennedy, é uma alegria. E também da região central, aqui toda do nosso querido Brasil. Muito boa noite, Kennedy. Boa noite, Orson. Boa noite, queridos amigos de todas as regiões do nosso Brasil querido, a nossa pátria amada. Eu fico muito agradecido, Orson, pela oportunidade de estarmos aqui juntos nesta noite, conversando sobre os valores reais da vida, sobre as experiências que nos fazem crescer como espíritos imortais. Então, a minha gratidão. O meu abraço a todos que nos ouvem nesse instante. Muito bem, Kennedy. É uma alegria renovada revê-lo. O Kennedy passou por uma experiência de enfermidade com o Covid e ele mesmo sugeriu narrar esta experiência para nós. Quando nós soubemos da sua recuperação, já tinha voltado a trabalhar, fizemos contato com ele e nós já vivemos muitas experiências doutrinárias com o Kennedy, que já palestrou aqui em Matão muitas vezes. E agora a tecnologia da internet nos permite este encontro de fraternidade e aprendizado à luz do Espiritismo. Contatei o Kennedy, até porque somos muito amigos há muito tempo, já trabalhamos na divulgação do livro Espírita, na divulgação dos encontros visando a divulgação pelo livro, uma equipe grandiosa que atuou há algumas décadas, e marcamos a nossa vida com essa atividade. Então, são lembranças muito carinhosas. E quando contatei o Kennedy, eu pedi a ele que sugerisse o assunto,
E ele mesmo sugeriu o assunto, uma experiência de quase morte com o Covid. Porque o próprio Kennedy citou que ele, durante o período da enfermidade, fez uma grande autoanálise pessoal. É isso mesmo, Kennedy. Gostaríamos de passar a palavra a você para que você fizesse uma pequena introdução do assunto, comentasse, depois a gente vai dialogando, mas nesse primeiro momento, talvez você queira fazer uma descrição da experiência vivida. Fique à vontade, Kennedy. Obrigado, viu, Orson? A minha experiência, querido amigo, querida amiga, foi muito valiosa, porque, conforme disse o Divaldo Pereira Franco, certa vez saindo agora da sua cirurgia de hérnia de disco, ele escreveu um artigo de agradecimento e mencionava lá no um dos últimos parágrafos que o hospital, a internação, possibilita a pessoa enferma que sofreu um tratamento, que passou por um tratamento, às vezes grave, uma excelente oportunidade de reflexões sobre os valores reais da nossa existência. E eu tive essa experiência, caro amigo, querida amiga, eu passei pela enfermidade da Covid já faz 2 meses. E eu fiquei em internação por 6 dias e eu tive uma lesão nos pulmões, onde foram afetados 65% das suas funções. E o interessante é que, apesar de ter sido assim muito afetado os pulmões, eu não precisei de UTI, eu não precisei de intubações, não precisei nem sequer de oxigênio. E os médicos assim até ficavam admirados de ver, né? Porque os exames muitas vezes pioravam assim dia a dia, mas o meu estado eu não sofria. Falar assim para vocês, minha gente, que foi um período de sofrimento, não foi um período de sofrimento. Até assim com alguns exames que os próprios enfermeiros falavam, olha, agora aguenta aí que vai doer. Não doía nada. E, devagarinho, ali nas internações, eu fui percebendo o envolvimento espiritual, o amparo, a proteção, que muito me ajudou, não somente na recuperação física do meu corpo físico, mas, principalmente, nos grandes benefícios que a Covid trouxe-me para o amadurecimento espiritual, para as reflexões, para que eu pudesse acessar a minha consciência e poder, então, analisar o que eu havia feito da vida. Porque, em um dos dias, eu não tinha, para ser sincero, eu não tinha, assim, uma noção da gravidade da situação. Os médicos, os enfermeiros, para me pouparem de certas preocupações, muitas vezes não falavam da gravidade que eu estava passando, só pedia para que eu reagisse, pedia para eu ter força de vontade, para eu me preparar psicologicamente, com pensamentos positivos. E eu associei muito a fé em Deus, a fé que é essa força imensa que nós adquirimos ao longo das nossas existências, dos nossos aprendizados, o que a doutrina espírita possibilita a todos nós. E apoiado nesta fé, eu me mantive psicologicamente num estado assim até muito muito positivo, muito confiante. Então, eu não tinha tanta noção assim da gravidade. Mas, num dos dias, eu percebi que a coisa era muito grave, Orson. E eu tive a sensação assim que realmente eu pudesse desencarnar. E é interessante, Orson, que a gente vê
isso nos livros, né? Nessas experiências de quase morte, onde as pessoas que estão passando assim na iminência da morte física, são muitos relatos onde a gente ouve uma certa análise existencial. E comigo foi assim também, Orson. Eu tive toda a minha vida ali passada em pormenores. E é por isso, então, que você considera essa experiência como uma experiência de quase morte mesmo, pelas sensações, pela gravidade e principalmente por essa viagem à própria vida. Foi isso que te levou a concluir essa experiência? Sim, é uma viagem, Orson, à nossa própria consciência. Ali quietinho no hospital, sozinho, muitas vezes, ali quietinho, nós podemos vasculhar, nós podemos ver a nossa vida de ponta a ponta. E eu posso dizer, meu amigo, com todo assim, o meu sentimento, Orson, a coisa mais valiosa da nossa existência, o que de fato nós vamos ficar felizes, nós vamos ter uma vida bem produtiva, bem aproveitada, é a vivência do amor com todas as criaturas que passaram por aquela existência conosco. Não vem, Orson, em nenhum momento, as realizações no campo profissional, as realizações no campo da matéria, nada, nada do que seja ligado às coisas terrenas. E única e exclusivamente, como eu tratei os meus irmãos em humanidade. O que eu fiz de bom? O que eu deixei de fazer? O que eu poderia ter feito melhor? O que eu fiz de errado? Isso vem com toda a força. E é por isso, Orson, que eu orava bastante e pedia que me desse um tempo mais. Porque se eu desencarnasse naqueles dias passados lá, Orson, eu não desencarnaria bem. Porque me vinham cada um que eu tinha que me reparar, cada um que eu tinha que me redimir. A começar, Orson, pelo próximo mais próximo, dentro das nossas casas. Amei, de fato, a minha esposa, amei, de fato, os meus filhos, as noras, o genro, os meus netinhos. Eu amei, de fato, os meus amigos de trabalho, de consultório. Eu amei, de fato, os meus pacientes. Fiz tudo o que tinha que fazer pelos meus amigos, pelas pessoas que passaram pela minha existência. E aí, Orson, em alguns casos vem um arrependimento muito grande de não termos amado mais. E, para ser muito honesto com você, Orson, eu tinha uma preocupação muito grande em progredir espiritualmente nessa existência. Então, tinha ali uma carga de trabalho muito intensa, mas qual a minha surpresa? Não adianta, Orson, uma quantidade de atividades, se aquela atividade não se transformou, de fato, num trabalho de prática do amor, de desenvolvimento desse sentimento maior que Jesus tanto vivenciou. Então, Orson, sem nenhuma dúvida, eu posso te dizer que a gente aprende com a doutrina espírita que o espírito possui essas duas asas, simbolicamente falando, a asa da inteligência e a asa do amor. E essas duas asas, em equilíbrio, é que alçam voo ao espírito, aos cumes da perfeição. No entanto, Orson, eu posso lhe dizer, ó, que senti de fato que entre inteligência e amor é muito
muito mais forte a presença do amor do que da inteligência. Não que nós desprezemos a teoria, o conhecimento, que é um instrumento valiosíssimo, incomensurável de crescimento espiritual. Mas eu posso usar aquele conhecimento sem amor. E sem o amor se transforma apenas em vaidade, em ilusão intelectual. Então, o amor predomina, o amor tem que predominar em tudo que fizer, o que fizermos na vida. Estamos, de fato, aplicando esta lei divina, esta lei maior do amor, que resume toda a lição de Jesus, o amor. Estamos, de fato, vivenciando isso? Porque, Orson, vem questões pormenores e dá aquela vontade enorme de reparar. E aí, Orson, aquela vontade de pedir perdão para a esposa, pedir perdão para os filhos, pedir perdão para um amigo ou outro, ao qual algumas vezes não os tratamos na plenitude desse sentimento. Independentemente, Orson, se o outro retribui esse amor que nós podemos ofertar. Porque a nossa consciência retorna ao plano espiritual, aliviada, feliz, se, de fato, fez da vida um corolário de amor, se fez da vida uma oportunidade bendita para desenvolver relacionamentos amistosos, amorosos, pacíficos, harmoniosos. É através do relacionamento com o outro é que nós vamos, de fato, construir a nossa paz consciencial, a nossa felicidade real e verdadeira. Ô Kennedy, nessa experiência toda que você viveu, da gravidade da doença, e ao mesmo tempo você ter afirmado no começo não ter sentido dor, mas ao mesmo tempo pôde fazer uma viagem para dentro de si mesmo, fazendo uma avaliação, você, como psicólogo, tem bastante experiência nisso, porque no trabalho clínico você consegue adentrar os dramas humanos para extrair ali as causas e ajudar as pessoas, como psicólogo que é. Ao mesmo tempo, da experiência acadêmica e profissional clínica, você tem um conhecimento espírita já há muito tempo, você traz consigo esta bagagem. Essas duas vertentes, a psicologia e o espiritismo, foram muito importantes como apoios nessa viagem que você fez para dentro de si mesmo, diante da adversidade sofrida. Como é que isso funcionou dentro de você, os dois conhecimentos, as duas experiências? Olha, Orson, foram imensamente produtivas essas experiências, tanto no campo da psicologia como no campo do espiritismo. Nós podemos falar, Orson, que a doutrina espírita ela vai iluminar muito o conhecimento, né, a ter uma visão de ser humano atingindo, marcando a sua dimensão espiritual, é de extremada validade no campo da psicologia. E hoje, Orson, a logoterapia ou análise existencial, que é esta abordagem fantástica criada por Viktor Frankl, um médico que trabalhou muito, um médico humanitário, que viveu lá em Viena, e ele descreveu, antes de ir até para os campos de concentração, a sua abordagem, e lá no campo de concentração, ele provou aquilo que ele tinha escrito antes.
E ele trazia, numa visão antropológica do homem, ele abrangia também a sua dimensão espiritual. Então, a dimensão física, a dimensão, né, biológica, a dimensão psíquica, mental, e a dimensão noética, que no vem do grego espírito, né? Então, falando sobre a questão também espiritual do ser humano. Então, com esta visão integral de que somos espíritos, e ele fala isso assim claramente, que nós somos espíritos, ganha um significado muito maior de vida. Nós vamos encarar a vida como algo de muita valia, de grande oportunidade de crescimento, desenvolvimento e evolução. Então, sem sombra de dúvida, o Espiritismo, com toda a sua teoria, com toda o seu tríplice aspectos de ciência, filosofia e religião, ele vem, sim, contribuir demais nessa viagem interior de nós nos conhecermos mais, de nós aprofundarmos na nossa visão. E veja, Orson, ó, muitas vezes, ó, associando aí a psicologia de Viktor Frankl com o espiritismo na nossa religião, apesar assim de respeitar cada uma, né, na prática clínica, e nós termos uma profunda ética, pelo código de ética do psicólogo, né, de nós nunca impormos a nossa religião ao paciente, mas podemos sim atendê-lo, se ele trouxer como conteúdo de trabalho, de elaboração, de conversas psicoterapêuticas, a sua questão espiritual, porque aí sim, Orson, nós saímos da superficialidade da personalidade e podemos acessar a consciência, que é esse eu mais profundo. E aí, Orson, quando há esse aprofundamento, aliado assim a um significado antropológico, espiritual, aprofundado, esta análise existencial, ela, de fato, se torna muito mais complexa. E neste campo, Orson, neste campo das experiências de quase-morte, essas análises que existem, são muitos os artigos, os pesquisadores que estudam as EQMs, experiências de quase-morte. E as pesquisas trazem evidências muito vigorosas ali das pessoas que se comunicaram com pais, mães, filhos, que já haviam partido, já haviam desencarnado. Alguns, Orson, que inclusive eu tive a oportunidade de conversar com um deles, achava que aquilo era um produto da sua mente, que estava ali em sofrimento, que conversou com o pai, conversou com o avô, e era nada mais era do que um produto da sua mente. Só que os detalhes, o teor da conversa, ficavam para mim muito claros a presença realmente espiritual ali na UTI, daqueles familiares desencarnados. Enquanto muitos outros, inclusive alguns até assim ateus, não acreditavam em Deus, não acreditavam, não tinha a mínima noção de imortalidade da alma, de vida após a morte, passaram com as evidências tão fortes a ter essa certeza de que morre o corpo. No entanto, o espírito prossegue com toda a sua pujança. E aí, Orson,
difere essas EQMs que eu tive, que eu estou citando agora, que são estudos científicos, da que eu tive, porque essas EQMs, as pessoas estavam já em estado de coma profundo, inconsciente, muitas delas entubadas, então, estado vegetativo ali, e tiveram essas visões, fizeram essas análises, e voltaram uma outra forma de viver. Eu era um, depois deste estado comatoso, eu sou outro. E passam a valorizar certos sentimentos, certas atitudes que desprezavam, ou não davam tanta importância. Agora, essa que eu tive, eu estava em estado de vigília normal. Eu não estava em estado comatoso, apesar de muito grave, mas eu tinha consciência total. E aí, Orson, eu não sei te descrever, meu amigo, se eu estava... Quanto tempo durou? Para mim foi um montão. Mas eu acho que não foi muito tempo assim, não. Porque é muito rápido, sabe? Aquilo vem com muita facilidade. Porque a gente entra num estado um pouco alterado de consciência. E nesse estado alterado de consciência, inclusive, Orson, vem até visões. Eu tive até umas vidências, que não sei te falar também, Orson, se é por questões mediúnicas ou se é nesse estado alterado, podemos dizer que seja a mediunidade ali, né? E eu via, Orson, e aquilo me consolava demais. Eu estava sozinho no quarto, porque o período que eu fiquei internado, eu sou de Sertãozinho, né, resido aqui, mas eu fiquei internado no hospital do plano de saúde, que tinha que ser em outra cidade. Então, eu ficava lá no quarto, e naquele tempo ainda estava muito pequeno o número de COVID no hospital. Então, eu fiquei sozinho no quarto, e eram dias nublados, e uma noite muito escura, e ali eu lendo muito evangelho, ouvindo muito evangelho. Então, ali no quarto do hospital, eu ouvia muito evangelho pelo celular, né? Companheiras abnegadas aqui da Terra Ismael, que é uma instituição espírita aqui na cidadezinha de Jurucê. Então, eu vi o evangelho que vinha todos os dias, refletia, lia o evangelho, orava. E nesses dias de madrugada, porque, Orson, não, lá na internação, não dá para dormir muitas horas assim, porque as enfermeiras entram, né, quase que de hora em hora, e aí, como é que vai? Vamos tirar sangue, vamos fazer isso, esse exame, ou outro, né? Então, não dá para ter aquele sono contínuo assim, né? Eu ficava muito acordado na madrugada. E eu olhava assim, Orson, pela uma janela muito grande, assim, eu deixava sempre a persiana aberta. Então, eu ficava olhando muito. Era uma noite muito escura, nublada. E nesses momentos de oração, de reflexão, Orson, eu vi assim, Orson, como que uma luz assim, cone, naquela noite escura, no céu assim, uma noite muito escura e aquela luz em cone, e desse cone desciam, Orson, centenas de pequenas equipes, de 3 a 4 espíritos bondosos, que iam em visita a muitos lares que entravam ali nos hospitais, nos quartos, aplicando-nos passes, falando-nos da acústica da nossa consciência, palavras do Evangelho de Jesus, de conforto, tentando que abríssemos as nossas consciências, que tivéssemos uma nova maneira de enxergar a vida e a nós mesmos. E eu me recordava, Orson,
das curas de Jesus. E me lembro de uma passagem onde Jesus, na casa ali de Simão Pedro, passou o dia todo em curas. Desde os primeiros raios de sol, a multidão já chegou. E aquela onda de sofredores não acabava. Atendia uma grande leva e vinha outra. E já no entardecer, no pôr do sol, Simão, muito feliz com aquela experiência do dia inteiro ali, Jesus curando a tantos, olhou assim, balançou o olhar e encontrou-se com o olho de Jesus e viu que Jesus estava extenuado, muito cansado, suando, não havia comido nada, nem um copo de água, só rendendo. E aí, Simão, com aquela personalidade mais forte, gritou: para, hoje já chega, voltem amanhã, o mestre está cansado. E narra Amélia Rodrigues que Simão, como se tivesse pego Jesus ao colo, levou-o até a crista das ondas, ali na água, banhou um pouco Jesus e percebia que Jesus chorava. E aí ele disse: mestre, tu choras? Sim, Simão, choro. Mas, mestre, só pode chorar de alegria, porque hoje quantos testemunhos saem daqui com a certeza do teu amor, do teu poder, da tua luz. E Jesus, com muita tristeza, olha para Simão e lhe diz: Simão, pensas que eu vim à terra instituir um reino de remendões? Muitos daqui, que saíram curados daqui, já se encontram em outros erros, já se encontram no não testemunho da verdade que acabaram de presenciar durante o dia. Simão, eu não venho aqui instalar remendos em panos rotos. Eu quero instituir o amor, o reino de Deus no coração das criaturas. E ali, Orson, com essas palavras que esses bondosos espíritos falavam em nossas consciências ali no hospital, me vinha. Porque quando a gente está passando por uma doença assim, Orson, é muito comum a pessoa falar assim: mas por que eu? Por que na minha família? Por que ali o meu vizinho? Por quê? Por que perto de mim? Por que eu? E nós temos que mudar, Orson. Falar, ao invés de por quê, perguntarmos: para que eu? Para que em mim? Para que esta doença está me servindo? Porque, Orson, muitas vezes, ó, nós somos curados, mas somos iguais àqueles lá, que não aproveitaram a oportunidade da doença para reformatar velhos padrões de comportamento, para mudarmos visões de vida, visões de nós mesmos, visões dos outros, colocarmos realmente em prática o amor ao semelhante. Então, meio que falava assim: aproveite, filho, aproveite a situação, aproveite esta doença para sair daqui curado, não apenas do corpo, mas da qualidade dos seus sentimentos, dos seus pensamentos, das suas atitudes a partir de agora. E é assim mesmo, Orson, que a gente sai de lá. A gente sai do hospital, muitas vezes não dá nem para andar. A gente sai muito sensibilizado. Qualquer coisinha a gente emociona, porque o sentimento está ali à flor da pele, Orson. E o que a gente mais deseja, saindo de uma internação assim, às vezes longa, é assim, Orson: eu quero ser uma pessoa diferente.
Eu quero ser uma pessoa melhor a cada dia. Eu quero aproveitar cada minuto das convivências que eu tiver para só amar, para só ser um instrumento do bem, para eu servir ao meu semelhante, não esperar ser servido, porque na hora ali do exame consciencial, não vem. Os louros não vêm. Se nós recebemos, não. A gente está interessado em saber só o que nós ofertamos. Como que está a nossa bagagem do sentimento. Que bom ouvir você descrever de maneira tão profunda essa experiência, Kennedy. Então, é uma alegria para todos nós, Kennedy, acompanhar um depoimento desse. Ô Kennedy, você... Agora que você retornou para casa, você está há algum tempo em casa, né? E como é que foi esse novo período depois dessa autoavaliação que você viveu, inclusive com percepções espirituais, mediúnicas, possivelmente? E você voltou para casa, começou a se recuperar. E como é que foi, Kennedy? Como é que está agora dentro de você? Como é que você se sente agora? Orson, eu me sinto muito feliz, Orson, por estar tendo esta oportunidade de refazer velhos comportamentos. Eu não perguntei para minha esposa, não, ela está aqui perto, mas no meu coração, Orson, eu estava em dívida com ela. Eu poderia ter amado muito mais. Eu poderia ter sido um marido muito melhor com os meus filhos, a minha presença, com os meus pacientes. Eu posso dizer, Orson, que mexeu muito com a sensibilidade, com a minha visão de vida. E a gente, nesses momentos, Orson, são muito úteis para nós sairmos das ilusões. Então, coisas que achávamos que eram muito importantes, assim, que tinham significado muito, muito grandioso, não, Orson, pura ilusão, ilusão aqui das coisas materiais. Volto a dizer que as coisas mais importantes da vida, minha gente, a coisa mais importante da existência é que todas as pessoas que passarem pela nossa frente, nós as amarmos, nós darmos o melhor dos nossos sentimentos àquelas pessoas. Mais uma vez, né? Não importando se vamos receber em troca, para a paz da nossa própria consciência, o importante é que nós os amemos. Então, eu estou aproveitando muito mais esses momentos agora aqui em casa, com a minha esposa, hoje todos os meus filhos já fora, casados, mas a convivência com eles, quando nós nos encontramos, a convivência diária aqui com a minha esposa, com os pacientes, com as pessoas amigas, é outro sentimento. Então, eu digo assim, né, Orson, que eu não precisei desencarnar para poder abrir os olhos e tomar a Deus, Orson, que eu continue aproveitando a bênção das horas, a bênção dos dias, porque muitos casos que a gente volta a ser o que era. Passou um período, a gente recupera a saúde, recupera as forças e começa ainda a ser o homem velho de trás. Não, com essa alegria, assim, com essa satisfação e... Ao lado disso, Orson, com muita responsabilidade, porque essa é uma experiência que abre muito os nossos olhos. E a gente sabe, né, que para aquele que conheceu, a responsabilidade é muito maior. Então, aperta mais, né, a responsabilidade de nós agirmos como verdadeiros cristãos, como verdadeiros homens de bem, nos esforçando ao máximo, para deixar para trás as velhas mazelas
de sentimentos não bem equilibrados para darmos construção aos sentimentos de amor, de ternura, de compaixão, de solidariedade, de fraternidade. E é esse que é o caminho, Orson. Esse que é o caminho. A cada dia é uma bênção de Deus para evoluirmos, para crescermos. E você passou por uma experiência de enfermidade. Você disse no começo que se tivesse desencarnado naquele momento, não estava preparado. E que agora você, referindo-se especificamente a Mayra, sua esposa, que está aí com você, né? Além dos filhos e outros colegas de trabalho, etc., amigos, etc., você poderia ter sido um marido melhor e agora reconhece que está vivendo essa experiência, etc. Então, Kennedy, todas essas experiências mostram a importância da nossa melhora moral, como sempre protagonizado e sempre valorizado pelo Espiritismo, como disse o Fernando na sua palestra maravilhosa de hoje, a Nerita, que viveu a experiência da desencarnação da mãe, mostrando a sua fortaleza interior diante da partida da mãe, que ela foi muito forte, a mãe e a própria filha que acompanhou, né? E você traz um depoimento de uma experiência de quase morte, quer dizer, o quadro era grave, você não precisou ser entubado, você não sentiu dor e teve todas as percepções. Volta do hospital, como disse o nosso Alfredo de Botucatu, que está acompanhando aqui, voltar bem é bom, ainda voltar dessa forma, melhor ainda, ele usou outras palavras aqui, né? Se você tivesse que, como psicólogo, como espírita, como marido, como filho, como pai, de tudo isso que você está dizendo, você resumiria isso para todos nós que estamos te ouvindo? Você poderia resumir isso numa... Você já praticamente falou isso, mas você resumiria isso numa atitude particular de melhorar esse comportamento? Todos nós sabemos disso, Kennedy, mas nós temos uma dificuldade tremenda. Você precisou passar por essa experiência para perceber isso. Nós que não passamos por essa experiência, temos uma dificuldade de praticar este amor ensinado pelo Evangelho, né? Depois de tudo que você passou, Kennedy, você tem uma dica prática para isso? Seria uma autoanálise, você como psicólogo, como espírita, depois dessa experiência, o que você diria diante da dificuldade que nós temos de viver isso que você expressou tão bem? Olha, Orson, se eu pudesse resumir, né, seria assim, Orson. Meu amigo, nós já aprendemos muito com a doutrina espírita, nós já aprendemos muito com a teoria psicológica, com as terapêuticas, aprendemos muito com Jesus, nos cabe, em caráter de urgência, praticarmos aquilo que ouvimos, o que aprendemos. Vivenciarmos urgentemente o amor em nossas vidas. Não apenas ficar na parte filosófica, não apenas ficarmos na verbalização, na locução, não. Não ficar só na fala ou aqui. Aqui, colocar em prática efetiva. E vá realmente, como diz o outro, dobre as mangas da camisa para poder dar mais estabilidade, mais mobilidade às ações que a vida aguarda de cada um de nós. Vamos colocar em prática. E eu fiz isso. Dois dias depois de eu sair do hospital, eu tinha um peso na minha consciência, uma dívida moral com uma amiga muito querida, e eu não estava em paz. Se eu ficasse só aqui, eu bati lá. E conversamos muito tempo, e nós nos abraçamos, nós nos perdoamos, nós agimos de fato como cristãos. E isso, o fato de ter agido,
de termos voltado aquele amor um pelo outro, aquele sentimento, porque é uma coisa interessante, amigo e amiga, olha, nós lesamos mais, não é o desconhecido, nós lesamos mais aqueles que nos amam, aqueles que cultivavam a nossa amizade, que conviviam conosco, da relação, da convivência. Esses são as criaturas mais que tenhamos que ter essa vontade de agir de acordo com o Evangelho. Então, que nós sejamos, olha, a prática efetiva em todos os momentos da nossa existência. Até mesmo a reflexão que nós podemos ter nesse momento de pandemia, o nosso centro espírita aqui, a nossa casa espírita, ainda por prevenção, nós não voltamos ainda às atividades aqui na casa espírita. Então, muitas vezes pensamos, puxa vida, que falta que faz a casa espírita na minha vida, e com este pensamento todo, nós vamos transformar a nossa consciência na casa espiritual. Nós vamos transformar cada minuto da nossa existência como se estivéssemos na casa espírita, agindo no amor, no bem efetivo, na prática efetiva. Então, Orson, o que eu poderia falar, que eu senti a necessidade, sinto, e a espiritualidade sempre insufla em nossas consciências. Haja, pratique, não apenas fiquemos numa abordagem teórica e superficial. Vamos agir imediatamente e nas coisas mais simples. A obra do amor, ela é a obra da caridade, é a obra do amor. E essa obra do amor é a prática efetiva ali de atitudes multifatoriais, coisinhas simples, mas desde um bom dia, desde um olhar, desde a caridade material, mas aplicar bastante a caridade moral, a caridade, vivenciar de fato a caridade moral. Porque nessas circunstâncias, Orson, a gente tem uma, assim, vamos assim dizer, uma visão mais real daquilo que aprendemos tanto com a vida e com a doutrina espírita. Então, ajamos, vamos praticar de fato o amor, a começar com o próximo mais próximo, nas nossas casas, com a nossa esposa, marido, filhos, parentes, amigos, é aí, a nossa grande área de atuação, de aplicabilidade deste sentimento maior, chamado amor. O Kennedy, você contou certa vez, em uma de suas palestras, a questão do seu avô. Lembra disso? No carro, no banco de trás. Lembro. Eu gostaria que você repetisse essa história para quem não ouviu. Algumas pessoas já ouviram, muitas pessoas estão aqui, de várias cidades estão aqui acompanhando. É um relato muito emocionante. Mas por que eu estou lembrando disso? Quando você estava nessas percepções mediúnicas e até visuais no hospital, você identificou algum espírito desencarnado? Você identificou algum parente? Você identificou dessas equipes pessoas do seu conhecimento? Ou eram para você todas pessoas que você não conhecia ou, pelo menos, não se lembrava? Eu fico aqui emocionado, Orson, né? Porque nesses momentos lá de madrugada, eu identifiquei apenas um. Eu identifiquei. Agora nós vamos fazer uma coisa aqui interessante, olha só. Eu vou narrar aqui a experiência de perceber a presença de um espírito desencarnado e de um espírito encarnado. Olha isso que eu vou falar.
Mas vamos começar pelo encarnado. Todo dia, Orson, eu recebia, graças ao bom Deus, graças ao amor de muitos amigos, eu recebia muitas orações, inclusive de irmãos nossos de outras religiões. Tem uma gratidão, assim, uma alegria de ser amigo do padre Washington, aqui de Sertãozinho, um padre muito jovem, mas com imensa vontade, imensa alegria de servir as criaturas. E ele rezava o terço todos os dias para mim. As missas que ele fazia, ele citava meu nome lá na frente, na hora da oração. Amigos evangélicos que se reuniam durante a madrugada para poder fazer oração por nós, amigos espíritas e também até pacientes ateus, que dentro do ateísmo deles, eles também rezavam por mim. Né? Então, eu recebia muitas dessas ajudas que muito contribuíram para a minha harmonia lá. E em todos os dias, uma amiga muito querida, de uma cidadezinha aqui próxima, ela mandava uma mensagem para mim, né? Se prepare, se concentre, que hoje nós vamos te dar o passe. E aí falava mais ou menos a hora, né? E eu me preparava ali. Geralmente isso já é tarde da noite. Aquele silêncio, aquele ambiente silencioso, gostoso ali, e eu lia o evangelho, colocava uma musiquinha agradável ali, harmoniosa, fazia as minhas preces. E num dos dias, Orson, durante ali, eu sentava na poltroninha ali, uma atitude assim de receptividade do meu sentimento, e num dos dias do passe à distância, eu a vi entrar, eu estava com os olhos fechados, e eu a vi entrar e se posicionar, e me dando o passe, e eu, Orson, achei que fosse da minha cabeça, assim, eu falei, me sentia muito bem, revitalizado, reenergizado, e aí eu achei que fosse da minha cabeça, só que não era não, Orson, era de fato a presença desta irmã, que lá, da sua cidade, que vinha em desdobramento espiritual, vinha ali fazer a aplicação do passe eu dentro do hospital. Então, tive essa experiência muito feliz, muito feliz. E a outra, Orson, foi a presença espiritual do meu pai. Há muitos anos, meu pai desencarnou, eu era ainda muito jovem, faz mais de 30 anos, e fazia muitos anos que eu não sentia a sua presença amiga. Inclusive, o meu irmão também tem uma sensibilidade muito grande, e ele fala para o pai tá em serviço, porque faz tempo que ele não aparece aqui, né? A gente brincava um com o outro. Então, fazia muitos anos. E durante, numa noite dessas, eu senti ali a presença amorosa do meu pai, que entrou junto com uma dessas equipes que eu citei há pouco. E com muito amor, com muita segurança, serenidade, ele também aplicava o passe espiritual, que muito contribuiu. E é interessante notar, né, Orson, que quando o meu pai desencarnou, Eu, como falei, eu era muito jovem, e meu pai, logo pela manhã, 9 e pouco da manhã, veio meio trôpego, assim, pela calçada, e eu já estava ali, na calçada ali, eu olhei meu pai cambaleando, assim, eu falei, puxa, mas pai, o que, que foi? Ele falou, filho, não estou passando bem, por favor, filho,
não fale nada para a mãe, mas eu preciso urgente ir para Ribeirão fazer um cateterismo. Eu falei, puxa vida, pai, mas o senhor veio andando? É, filho, não quis incomodar ninguém. É, vamos lá. E aí eu tinha um carrinho lá, velho lá, e eu dirigindo, meu pai ao lado e minha namorada, que era a minha noiva, né, hoje minha esposa, atrás. E quando começamos a pegar a estrada para Ribeirão Preto, aqui de Sertãozinho, o meu pai teve um infarto e desacordou. E eu não sabia se eu amparava aqui o meu pai, se eu continuava a correr na estrada. E quando chegou até o posto dos guardas, antigamente ainda não tinha o pedágio ali, naquele serviço ali policial ali antes do pedágio, eu parei ali gritando, por favor, me ajude, meu pai infartou. Um dos policiais passou a dirigir o carro e eu passei para o banco de trás e segurava o meu pai, assim, e meu pai falecido. E eu naquela aflição, né, de ver meu pai ali, querendo que chegasse rápido para socorrer, entrei assim, num momento assim de oração, de pedido de ajuda ao alto, e foi quando eu vi, dentro do carro ali mesmo, a presença do meu avô, o pai do meu pai. E nunca tinha visto ele espiritualmente, ali do nosso lado. E ele, sem falar nenhuma palavra, ele só olhou para mim, como a dizer assim, calma, filho, calma, porque tudo vai ter uma solução pacífica. Fique tranquilo, se tranquilize. O que você precisa agora é de serenidade para ajudar o seu pai. Depois que eu vi ali ao meu lado o meu avô, me veio aquela tranquilidade enorme. Meu pai foi para o hospital, fez o cateterismo, teve outra parada cardíaca forte, ficou mais por alguns dias, mas não aguentou, meu pai desencarnou. E meu pai desencarnou muito bem. Meu pai era um homem humilde, mas muito bondoso. E quando nós fomos saber da sua morte, eram umas 2 horas da manhã, quando eu mesmo atendi o telefone do hospital, e preparei ali a minha mãe, que ficou muito mexida ali com a partida do meu pai. E por volta das 6 horas da manhã, era a alvorada, eu estava assim na varanda da minha casa, de novo olhei assim o céu, que começava com aquelas cores bonitas, e fiz uma prece de novo. E naquela prece eu vi que meu pai adentrava o lar, amparado por duas entidades, por dois espíritos muito bondosos. Ele entrava e ia lá, junto da minha mãe, que estava assim muito apavorada, muito em desespero, para falar a verdade. E ele foi lá ao lado dela, acalmou, a tranquilizou, olhou para mim e foi, seguiu, né, a sua trajetória. E nesses momentos, Orson, eu queria também lhe dizer, meu amigo, minha amiga, que, olha, nós nunca estamos sozinhos. Nunca estamos sozinhos. Principalmente nos nossos momentos de dor, nos nossos momentos aflitivos. Seja a situação que for, sempre vamos contar com a presença espiritual de familiares ou de benfeitores amigos. A humanidade é muito amada, Orson. Nós nunca estamos isolados. Nós nunca estamos abandonados pelo amor de Deus. Então, durante esta Covid, durante esta pandemia, nas nossas mais variadas aflições da vida, utilizemos muito os recursos da prece, da oração, porque a gente vai sentir a presença desses benfeitores ao nosso lado, sejam familiares,
sejam anjos de guarda, sejam esses tarefeiros amorosos, que eram centenas, Orson, que desciam desta caravana de socorro aqui à humanidade encarnada. Centenas, centenas de pequenas equipes, como eu citei, que vinham socorrer cada lar, que vinham socorrer cada quarto de hospital, sem deixar que nenhuma criatura ficasse esquecida no relento. Não. Todos somos imantados pelo amor de Deus, amor do Pai. Então, isso nos traz, Orson, uma fortaleza muito grande. Isso nos traz um conforto, nos dá aquela estruturação para enfrentarmos qualquer situação da nossa vida com dignidade, com proveito, com aprendizado, tirando uma experiência valiosa daquela situação. Muito bem, Kennedy. Olha, é difícil fazer uma live com você, porque a gente se emociona com os seus relatos, viu? A gente tem que se segurar aqui, eu tenho que sair de cena para me segurar aqui atrás, está todo mundo emocionado aqui. Você com o seu sentimento tão puro, você é uma criatura que transmite essa amorosidade espontânea que você tem e nos dá essas lições tão bonitas de experiência de vida. Ô Kennedy, nós já passamos de uma hora, rapaz, olha que judiação, 1h10, a gente nem viu passar o tempo. Então, Kennedy, eu proponho para você, Kennedy, nesse momento, fazermos um jogo rápido, um bate-bola. Sim. Ping-pong. Eu direi algumas palavras para você e você responde com palavras ou frases compactas, conforme você julgar que seja necessário dizer, para enriquecermos e até fazermos um clipe pequenino depois com este pedacinho da sua tão rica experiência narrada para todos nós. Kennedy, doença, o que você diz? Aprendizado, crescimento, evolução. Fé. Estrutura, fortaleza interior, confiança. Espiritismo. A luz da nossa vida. Jesus Cristo revivido. Digamos também, Kennedy, família. A nossa maior oportunidade de amar, a nossa oportunidade maior de aprendermos a sair do egoísmo. E o cônjuge? Companheiro e companheiro de jornada, que atenua as durezas da vida, faz a vida ficar mais doce. Centro Espírita? Casa de aprendizado incessante, de transformação de cada um de nós. Livro Espírita, Kennedy. Abençoado amigo, que ilumina as nossas consciências para mudarmos os nossos sentimentos. Emoção. Coisa boa. Coisa boa. E nos faz mais leves a emoção. Coisa boa. Uma saudade. Uma saudade de todos aqueles que passaram pela nossa vida e que continuam nos nossos corações. Um arrependimento? Deixar de ter amado. Deixar de ter vivido o amor em nossas vidas. Uma lição preciosa, querido. O perdão. O perdão, mais uma vez, a prática efetiva daquilo que aprendemos com Jesus, o amor. E Jesus Cristo? Jesus, o guia, o modelo, o norte, o conforto, a luz das nossas existências. O nosso bem maior. Trabalhadores espirituais? Nossos benfeitores amorosos que nunca desistem de nós, mesmo sabendo, tendo consciência das nossas fraquezas, das nossas pequenez, mas eles estão ali, nos amparando, insuflando bom ânimo
e a coragem para continuarmos na nossa mudança. Prática mediúnica. Abençoado serviço, onde mudamos os nossos sentimentos, aprendemos a amar. Prece. Valor inestimável de contato com o mundo maior, com o nosso Pai. Movimento espírita, Kennedy. Abençoada família, onde aprendemos a amar o próximo, mais próximo de cada um de nós. Que maravilha, Kennedy. Agradecemos imensamente a sua participação aqui conosco. E nós vamos encerrar agora. O pessoal está pedindo para ficar até as 23 horas aqui. Mas, Kennedy, nós queremos agradecer imensamente a sua presença conosco. E claro que nós ainda teremos um acréscimo agora, porque agora eu deixo o Kennedy livre para falar com esses amigos todos que estão conectados aqui, Kennedy, acompanhando a nossa conversa, dando-nos essa felicidade desta noite. Todo mundo está dizendo isso. Então eu deixo para você o final, para você dizer aquilo que seu coração tem vontade. Você abriu o seu coração hoje, contou a sua própria experiência, e naturalmente que durante a sua fala você foi recebendo essas vibrações maravilhosas de todo mundo que está te acompanhando, as lembranças voltaram, as vibrações dos amigos que estão te acompanhando, os seus amigos, todos nós que amamos você, mas eu deixo o final para que você use o microfone, use a palavra, use a live para expressar aquilo que você tem vontade de dizer. Querido amigo, querida amiga, certa vez eu voltava do estado do Mato Grosso, onde eu havia visitado um filho muito querido, e voltava de avião já na noite alta, e lá de cima eram paisagens maravilhosas, quando eu conseguia localizar lá de cima as cidades, e partiam daquelas cidades os foquinhos de luzes dos postes públicos, né, da via pública, e eu entrei assim num enlevo de ver as cidades pequeninas, umas, grandes, outras, mas que subiam assim da terra ali, aqueles pequenos focos de luzes até um certo espaço de metragem acima, e eu comecei então a me encantar com aquela paisagem tão doce, e senti ali a presença de um amigo espiritual que dizia que, assim como aquelas pequenas luzes dos postes subiam e faziam toda uma maravilha de paisagem, assim eram cada criatura que ali daquelas cidades praticavam a lei do amor. Essas criaturas se transformavam em pequenos focos de luz que faziam a paisagem terrena mais bela, mais harmoniosa, mais feliz. Nesta oportunidade, que nós estamos em contato aqui com vários estados brasileiros, com pessoas amigas, queridas, de diversas cidades do nosso imenso Brasil, vamos ser esses pequenos pontinhos de luzes. Onde nós estivermos, nas nossas casas, nos nossos ambientes de trabalho, na via pública, onde estivermos, que sejamos sempre, cada dia da nossa existência, esses pequenos focos, iluminando os outros corações, e principalmente o nosso, com amor, com ternura, com compaixão, com caridade, com vivência efetiva dos ensinamentos de nosso Senhor Jesus Cristo. Que a paz seja conosco, que a alegria de viver nos contagie e que sejamos cada dia melhores, hoje e sempre. O meu abraço fraterno, o meu abraço amigo a todos vocês. O Kennedy seria um dos palestrantes do nosso EAC, que vai acontecer daqui a alguns dias, nos dias 18 a 20 de setembro. Em função da enfermidade que se alongava, ele nos pediu substituição
Então, ele não vai participar do EAC, daí o convite antecipado para essa noite. O EAC, na verdade, o nosso encontro anual, Kaibar Schutte, Kennedy, já está acontecendo com essas entrevistas, como você hoje nos premiando. Então, Kennedy, você não poderá participar do EAC, nós combinamos antes, você pediu substituição, e realmente era preciso, porque não sabíamos quando nós teríamos a você de volta plenamente. Então, essa entrevista de hoje foi uma forma de você participar do EAC. E com gratidão a você e gratidão a todos os amigos que estão conectados, em homenagem a você, Kennedy, para te tocar o coração, também considerando a grandeza de Kaibar Schutte, nós vamos apresentar para você e para todos os que estão conectados aqui a sequência da programação do nosso evento de setembro. Bandeirante, gênio lutador, pai dos pobres, Kaibar Schutte, espírito do amor. Sempre fiel a Jesus, se fez missionário da luz, na doutrina da reencarnação. Foi mestre da divulgação. Kaibar, seu empenho valeu. Com você o espiritismo cresceu. No rádio, revista e jornal, se tornou imortal, vibrando nos seus ideais. Macão não te esquece jamais, vibrando nos seus ideais. Matão não te esquece jamais. Digitais, net e televisão. A doutrina traz Jesus na mídia e no coração. Sempre fiel a Jesus, se fez missionário da luz. Na doutrina. É isso, Kennedy. Em homenagem e gratidão a você, muito obrigado por tudo, muito obrigado a vocês todos que nos acompanharam nesta deliciosa noite